Então, quem quiser vir conhecer o mundo dos dinossauros, de 10 do 5 a 23 do 6, aqui no Shopping Rio Mar Fortaleza. Hoje é véspera do Dia das Mães, que tá bem movimentado o shopping. Mas é isso, galera. Vale a pena vir conferir, trazer seu filho, bater aquela fotinha.